senhor achou do decreto das armas assinado pelo presidente Bolsonaro? Isso não é bom. Um decreto do presidente da República liberar armas para políticos, jornalistas e outros setores da vida nacional, inclusive guardas de trânsito. Eu acho que nós temos que ter um certo cuidado para que esta relação não se amplie cada vez mais para a violência. Então, esse decreto, quando estabelece que armas de uso exclusivo do Exército, das Forças Armadas, seja destinada a políticos, jornalistas e outras figuras que não têm nada a ver com a segurança pública. Tem a ver com o poder de polícia, o que não é segurança pública no sentido de usar armas. Usar armas significa dizer que isto atenta contra a paz, contra aqueles que querem o direito à vida. Acaba prejudicando a segurança pública. Não tenho dúvida. Onde existe uma arma, há a tendência natural de que haja mais crime, mais violência. Então não posso, de forma alguma, concordar com um decreto como este. E muita gente sorrindo e fazendo sinal de arma no Palácio do Planalto. Vamos estabelecer a boa discussão pela paz, pelo sentimento da relação que deve existir e políticas públicas eficientes para que a nossa polícia seja bem armada, preparada, qualificada e bem paga.